Fala galera, muito bem-vindo a mais um vídeo aí e tal. Deu uma sumida aí, o inverno, resolvi uns problemas, tava meio desanimado aí, mas vamos retornar às atividades, mostrar um pouco da minha vida aqui no Canadá. Para quem não me conhece, eu sou o Wesley, do Arquivo Canadá, então já deixa seu like aí, seu comentário, compartilha, segue nas redes sociais, vou deixar mais ou menos aqui. Lá eu posto quase todos os dias Instagram ou Story e tal. Bom, mostrar um pouco pra vocês aqui bem em breve. Eu comprei um brinquedo ontem. Vamos virar aqui. Aqui. Vem pra cá, meu filho, não se acanhe. Comprei esse boneto aqui. Vamos ver se. Creio que vai me atender às necessidades. Eu tenho. Só que é daqui a 24 polegadas. Eu tenho um de 27. Só que ele é 2011, ele não atualiza mais. Acho que só atualiza 2015 para cá, 2013. Tem muitos programas e aplicativos nele que eu precisava e. Quando eu comprei, eu não sabia que ele não atualizava mais, que eu comprei usado, primeira vez. Aí agora eu senti a necessidade dos programas. Então eu decidi comprar esse bichão aqui. Eu não ia fazer unboxing, não, abrir e tal, porque eu não entendo muito falando os detalhes que a tela é não sei o que, é programa, é rápido, não sei o que. E é isso daí, vou mostrar um pouco abrindo a caixa aí e deixar registrado no canal, porque esse é o objetivo do canal. Já fala, né? Arquivo Canadá, vou deixar arquivado aí. E é isso daí, vou mostrar abrindo aqui, eu não sei te explicar muito bem as especificações, se é bom, se não é, tamanho e tal. Beleza? Acompanha nós aí. Só para extrair mesmo, hobby. Daqui a. Na foto da traseira dele. Eu escolhi dessa cor porque. Futuramente, creio eu que fica mais fácil de vender. Aí já tá, puxa a linguetinha aqui. E. Come on, come on, come on. Ah! Que bonito! Eu nem sei como é que abre essa porra, não. Essa parte é de trás da caixa, ela é do outro lado. Vai deixar cair. Essa frente dele. A alça aqui, ó, pra carregar. Parecia uma mala carregando lá no shopping. Bora, meu filho. Ajuda aí. Colabora. Colabora. Oh, hello. Hello. O que temos aí? O que temos aí? Puxa aqui. Puxa aqui. Ó, abrindo quase que. Abrindo todo mundo junto. Que legal. Que bacana. Aí, ó. Que bonito. Então esse é o poderoso. Deixa eu ir pra fora aqui. Liguei a tela dele. Tirar ele ali. Aqui, colocar na outra mesa. É bem lento. Bem levinho. Eu deixei na mesa ali. Ele é muito leve em relação ao que eu tenho, o antigo. Olha aí os acessórios. Aqui o cabo de força. Esse. A fonte do carregador. Ó, esse é cabo de força, os dois. Que legal. Teclado. Já tem o. Vou colocar o dedo ali, o ID. É digital. Já vem no azul bonito. Magic Mouse. Vê se tem mais alguma coisa, hein? Só isso. Só isso, Arnaldo? Tanta caixa pra nada? É. Vamos ver isso daí. Se eu ver mais alguma coisa que eu mostro. Aqui já vem uns manualzinho e tal. Dois adesivos da logo. Apple. Cabo de força. Que é o modelo América do Norte. Os três pinos. Tem também o Magic Mouse.
Que é bonito a cor, branco. Achei bonito. Isso é bom quando for usar, for descarregar, tem que carregar aqui, ó, tem. Colocar o cabo aqui, como é que você vai usar? Apple, e esse é a fonte. Tá, a entrada da força de energia e o internet. Dois cabos e uma fonte só. Legal. E esse cabo vai no computador, que ele é magnético. O cabo USB-C e o Lite da Apple. Bacana, muito bom. Bonito a cor, azulzinho. Um azul claro. E o teclado. Faltou que é a opção numérica. Diz que tem como pegar a opção numérica, eu não sabia. Que me facilita muito. Eu prefiro aquela parte numérica. Isso daí. Tem mais adesivo que. Olha. Aqui. A lateral toda. Não acaba mais não. Acabou aqui. Tem mais um aqui. Aqui não acaba. Eita, cai não. Bacana, bacana. Vamos ver aqui a parte de trás. Botão de força, liga. As quatro entradas. USB-C. Duas Thunderbolts. Duas USB-C. Ah, que bonito! Que azul bonito! Muito bonito. Muito bonito. De verdade. Inox aqui embaixo não tem algum plástico. Vamos ver a frente agora. Bonito. De verdade. Mas se essa parte da frente fosse preta aqui, seria mais bonito, né? Ou o azul. Essa borda branca. Ele é bem fininho. Mais fino que meu dedo. Legal, cara. E bem leve também em relação ao outro que eu tenho. E por fim, tá aí configurado. Agora é só utilizar. E aproveitar. Obrigado por assistir até aqui. Tchau, obrigado.